Will I walk, so I'll be next to you. Yeah, walk, so I'll be next to you. Amor, a cada momento que passamos juntos, eu sinto que o mundo se torna ainda mais belo, mais alegre e que tudo é possível. Tudo que estamos vivendo me faz sentir uma felicidade que não cabe em mim. E aí eu me sinto inspirado a te falar palavras de carinho, de amor e com ternura te dedicar esta linda declaração de amor. É como se eu estivesse vivendo uma eterna euforia de paixão e desejo. Minha vida, em cada detalhe de nossa história de amor, eles, sabe, se tornam únicos e especiais. Pois cada encontro, cada conversa, mensagem que você me manda, cada olhar, cada sorriso compartilhado, tudo isso aumenta ainda mais o nosso desejo de viver juntos essa história de amor. Isso me realiza de tal forma que eu só posso te agradecer por me amar como eu amo você. Sua presença em minha vida me completa, pois com você eu posso ser quem eu sou e me sentir amado e respeitado. Meu bem, eu sou seu homem apaixonado, que do fundo do meu coração sinto profunda atração, não só física, mas espiritual, e uma vontade realmente de te fazer a mulher mais feliz do mundo é constante em meu coração, vida. Eu sou louco por você. Sou apaixonado. Não importa o que o futuro nos reserve, o amor que sinto em meu coração transcende o tempo e o espaço. É uma força tamanha, tão louca, que nos une e nos torna tão sublimemente apaixonados um pelo outro. Saiba, meu bem, e pode confiar que sempre estarei ao seu lado, te amando com todo o meu coração e com toda a minha alma. Meu amor, você é a razão do meu viver. Meu bem, minha vida, minha felicidade é por te amar. E eu te amo mais do que tudo nessa vida. Eu amo cada momento que passamos juntos. Eu amo cada mensagem que você me manda aqui nos comentários de cada declaração de amor. Por isso eu peço a Deus que o nosso amor continue a crescer e se fortalecer. E eu peço a Deus que nos dê tempo para construir essa vida plena de amor, respeito e companheirismo. Cada segundo que eu falo com você é um momento de felicidade em minha vida. Mesmo que estejamos longe, o amor que sinto por você é real e intenso. E é isso que me mantém conectado a você, sabia? Eu queria estar aí do seu lado agora, para te falar essas palavras no seu ouvido, enquanto seguro sua mão ou enquanto eu te abraço, te amando de verdade, fazendo desse momento único e uma celebração desse amor constante. Não existe um segundo em que eu não pense em você. Minha mente está constantemente ocupada com pensamentos de amor e carinho por você. Esse amor que sinto é a coisa mais preciosa que tenho em minha vida.
E eu nunca deixarei que esse amor desapareça, meu bem. Cada segundo que passa, eu sinto mais e mais a sua falta. E só desejo tê-la ao meu lado para te abraçar e te encher de beijos também, que eu sei que você gosta. O tempo passa rápido demais, meu bem, quando a gente está conversando, como se fosse apenas um piscar de olhos. Eu sinto que tudo ao meu redor desaparece quando estou com você. E o único foco é o amor que compartilhamos. Quero passar cada segundo da minha vida vivendo tudo isso, amando juntinho de você e dedicando as batidas do meu coração para dizer todos os dias o quanto você é especial para mim. Eu te amo, meu bem, e cada segundo que passa, cada segundo que passamos juntos é uma bênção para mim. Cada segundo com você também é uma aventura incrível e emocionante. E eu não trocaria por nada nesse mundo. Você é minha alma gêmea, sabe disso, né? Você é o meu sonho de mulher, minha rainha, meu docinho de coco, meu pão de mel. Com você o tempo é precioso, pois estar junto de você, meu bem, é especial, é único, é fantástico poder sentir o amor que vivemos. E eu sempre vou amar você, meu amor, e nada pode mudar isso, pois o nosso amor fica mais forte com o passar do tempo. E cada momento que se passa, eu só quero amar você mais ainda e estar com você para sempre. Meu amor, é com todo o meu coração que eu te juro que jamais irei te esquecer. Você é a luz que ilumina a minha vida e me faz sentir completo, pleno e feliz. Cada momento contigo é mágico e me deixa inebriado de tanto amor que corre pelas minhas veias. Olha, te amar não é apenas uma opção, é uma necessidade que preenche a minha vida. Nossa história é a prova viva do quanto nosso amor é perfeito, uma bênção de Deus. E eu não poderia estar mais feliz do que tê-la ao meu lado. Eu te amo, minha princesa. Te amo e por isso te fiz esta declaração de amor do fundo do meu coração. E todos os dias te prometo que estarei aqui para abrir o meu coração para você e te dizer com todas as palavras que existem, que eu não vivo sem você. Te amo mais do que tudo no mundo. Confira sua inscrição em nosso canal, deixe o seu joinha e abra o seu lindo coração nos comentários. Te amo, vida. Um beijo gostoso do seu mineirinho apaixonado. Yeah, crow.